Mesmo, Roma. Diz a mínima que não me ambut barulha. A mesma sam discrimina mim. Pene na amiga, carena amiga, rom, bandeirena. A minha mínima que mais já se prote, o língua de marasa, de caras marimos. A minha mucas pela lenda, butso mucas. A minha mais já vas a no rando se a urança sar sclendi, a de primina mim. Gada o responso já alter mais butendi. A minha mais já vas a sksiaur, mas будет трубла minha mencancha, onde diz a diz. A minha mulu a butco onde discriminil romint. A minha camil de el misto onde цара. Камень делал Айерфилу, а мне камазь делался с Ксяура, делал Мишту, паче, а на Ицара гадая.